Só para mim. Na televisão, né, Bela? Não é uma delícia fazer televisão, Bela? Essa câmera aí mostra todas as canaletas da gente. Mostra tudo. Aqui é a TV verdade. É indiscreto essa câmera. Não, você tá bonita, Nair. Não, não. Não, você tá. Você acredita em plástica, por exemplo? Não. Não. Não, eu não gosto. Você não gosta? Tenho medo, tenho medo. Pois é. Você vai envelhecer. Vou. Natural. Vou. Então, acho bonito isso. É. Eu acho que é por aí também. Eu acho que eu não teria coragem de fazer plástica. Não, eu também não tenho, não. É. E depois, se todo mundo fizer plástica, daqui a pouco não vai ter artista para fazer senhora, para fazer velha. Todo mundo esticado, então. Então não dá, né? Não é? Eu Mas sou comediante. Mas você tem uma forma super. Você sempre foi magrinha, assim? Sempre. Nunca precisou fazer redinha? Não, eu não como doce, eu não gosto de doce. Ai, que delícia. Mas tomo cerveja. Ah, quer dizer. Você fica nervosa em entrevista? Fico. Fica nervosa para entrar em cena? 39 anos, eu sempre fico nervosa. Ah, é mesmo? A minha mão começa a suar, me dá dor de barriga, eu quero ir no embora. No palco? Eu quero ir embora. No palco? No palco. Em TV? E olha, é impressionante. Olha. É uma coisa... Tem gente que diz que isso é bom, que isso é uma energia vital, assim, que você coloca na performance. É, eu acho, é respeito ao público também, não é? Também, é. Porque é aquela coisa, você está aqui, aí... Desde que vocês me convidaram, a produção maravilhosa, a Silvia, a Babi, maravilhosa a produção da... Aí eu falei, ai meu Deus, aí todo mundo, você vai na Paula, ai que programa maravilhoso. Eu falei, não, não, pelo amor de não Deus. Não fala Deus. Que eu não vou mais. Aí eu comecei, falei, ah meu Deus, eu tenho que parecer inteligente, eu não posso falar besteira. A gente fica preocupada, né? Sim, saiu muito, né? Mais ou menos as respostas, o que será que eu vou responder? Bom, se eu der algum fora, tudo bem, sou eu mesmo aí. Que delícia. Ô Nair, eu tava lendo aqui a sua ficha. É. Nair Belo Souza Francisco. O Belo faz parte do seu nome. É, meu nome. Por parte de mãe. Paterno. Não. Paterno. É paterno, Nair Belo. Souza Francisco é do marido. É do marido, é. Então você é italiana... português. É português com italiano, português, é. Português, uma boa mistura. É. Uma boa mistura. Agora, vindo de uma família italiana, e no tempo em que você começou a trabalhar como atriz, como é que foi isso? Era complicado? Você teve... Ah, era. Como é que foi? Porque eu fui criada naquela família, no Cambuci, né? Família italiana que... Imagina, trabalhar em rádio, porque não existia televisão. Trabalhar em rádio era prostituta. Exatamente. Então, e eu sempre, desde os 8 anos de idade, que eu sonhava em ser artista. Eu queria muito ser artista. Mas aí a minha mãe nem pensar. Aí eu aprendi... corte e costura, só fiz o primário, porque ela não queria que eu estudasse. Oh, jura? De repente ela fica esperta demais e vai embora de casa. Então só fiz o primário. Depois comecei a aprender corte e costura, fui diplomada, bordado, fui diplomada, datilografia, aprendi pintura. Com 19 anos, meu pai era militar, mas era mais aberto, né? Com 19 anos eu falei, ah, não. Eu vou ser artista. Aí convidei pai, uma militar amiga, e tudo. Mas uau. ele estava do meu lado. É. Você vê que coisa. Bonito. Engraçado. É. Aí eu falei, eu soube que tinha, estavam fazendo teste na Rádio Excelsior. Convidei uma amiga, fomos lá numa quarta-feira. Na quinta, o Osmano Cardoso e o Farid Riscala, que eram os diretores. Aí fiz o teste, eu fui aprovada e ela não foi. Aí eu comecei a fazer a rádio e minha mãe ficou doente 6 meses. De desgosto. De desgosto. Minha que tragédia. Família inteira. Sim. É agora. Ela se perdeu. Não. Então, pô, mas... Foi fundo. Foi não, fundo. Não deixou mais. Você começou como locutora. Comecei como radioatriz dramática. Ah, drama. Você se lembra o primeiro trabalho que você fez? Não lembro. Era uma radionovela. Era uma radionovela, é.
Depois, na Rádio Record também, fiz o Manuel Durães, que era... Só que eu ria muito, porque era muito engraçado aquele negócio de contra-regra. Fazer o cavalo. Fazer o cavalo, e eu chorava de rir com aquilo. É. Manuel Durães levava a sério a novela dele. Claro. Né? Aí ele me expulsou, eu... Quer dizer que até então você não tinha percebido a sua veia cômica, porque você é uma pessoa muito engraçada. Não, quem descobriu foi o Blota Júnior, que é meu padrinho artístico... Padrinho de casamento, padrinho de casamento do meu filho, padrinho da minha filha. Ele é a Sônia Ribeiro. Uma pessoa linda. E a minha comadre, inesquecível, Sônia Ribeiro. E eles me adotaram praticamente, né? Porque eu tinha vindo do Ipiranga, eu quase nem sabia falar. Sim. E o Blota sempre procurava me corrigir quando eu falava alguma coisa errada em português. O Blota dizia, olha, não é assim, é assim. E aí o Blota achou que eu tinha alguma coisa de cômica, ele me colocou no Superflit. Eu lembro. Pra fazer. É. Aí eu comecei a fazer Rádio Atriz Cômica. Sei. Olha aí. E nunca mais parou. Não, eu nunca mais. Nair Belo, essa figura maravilhosa. Aliás, a gente viu Casa de Irene no começo do programa. E eu sei aqui que Casa de Irene é um sucesso incrível em Portugal. Não é só a Globo que está mandando coisas para fora, não. Bandeirantes também mandou Casa de Irene e agora a Dona Santa. Não, a Dona Santa, porque passou o ano passado, ficou em primeiro lugar. Olha. De audiência em Portugal, fiquei tão emocionada quando a repórter veio me entrevistar. E você foi para lá? Não, não fui. Não foi para lá não, ainda? Não, não deu, porque eu estou trabalhando. Mas aí a reportagem da revista Nova Gente... Mandaram uma repórter aqui para entrevistar mandaram, você. Mandaram, é. E a entrevista está muito boa, está muito engraçada. Está muito engraçada, né? Tem até aquela porque história... Porque a Hebe falou que tem que ler com sotaque, senão não tem graça. Então, vamos ler com sotaque aquele pedaço? Aquele pedaço que você deu uma trombada, e parece que trombada em Portugal não... É feio, é. O que que é? Você sabe o que que é? Não posso falar. O Zé Vasconcelos me disse, eu fiquei horrorizada. Eu não sei se é verdade, mas... Fala no meu ouvido aqui, fala no meu. Não posso. Nem no ouvido? Não. Gente, que você não vai acabar o programa. E a hora que você falou para a repórter deve ter quase caído da cadeira. Aí você explicou. É, aí eu disse que eu tinha deixado de guiar, de dirigir carro, porque eu tinha levado uma trombada. É. E aí na reportagem diz, Nair Belo deixou de dirigir porque fiquei-me pelas paredes. Ficou-me pela parede, fiquei-me pela parede. Fiquei-me pela parede. Que quer dizer, dei uma batida com o carro. Dei uma batida... Mas é complicado, né? Ainda bem que a gente solucionou esse problema aqui no Brasil, porque fiquei-me pela parede é ótimo. Parece lagartixa. Fiquei-me pela parede, é uma gracinha. Casa de Irene, o sucesso da Nair em Portugal... E você falou agora da Hebe, né? É. Você falou da Hebe com muito carinho. A Hebe, que se Deus quiser tá vendo esse programa ou vai ver uma gravação... Ela está. ...da Naitá. Um beijo, Hebe. A gente adora você aqui. Você tem grandes amigas. Você tem amigas de muitos anos. A Hebe, inclusive, você fez filmes com ela muitos anos fez, atrás. Fez, o primeiro filme que eu fiz foi o Liana Pecadora, que a Márcia Real era Liana Pecadora. E a Hebe tem uma participação especial e eu era tipo de figurante. Só que a gente não conseguiu filmar, porque naquela época nós já dávamos risada. Porque tem pessoas que pensam, tem pessoa que pensa que a gente faz tipo, mas não faz, não. Vocês acham graça mesmo. Nós achamos graça mesmo. Sim. Mas eu tenho... tinha um quarteto antigamente, que é a Rosinha Goldfarb, a Hebe e a Sônia Ribeiro. Porque de 15 em 15 dias a gente se reúne e vai almoçar. E aí a gente conta tudo. Então é aquela amizade... Agora virou um trio. É, agora virou um trio com a morte da minha comadre. Pois é. Mas a gente continua. Sim, mas não é aquela coisa de ir na casa e ficar lá o meio-dia, ficar o dia inteiro. Então a gente sai para almoçar, telefona todo dia, sabe? Uma coisa muito amizade importante. Amizade de muitos anos, né, Nair? É, apesar que a minha amizade com a Hebe começou... Com uma briga. Não diga. É verdade. Conta a briga. Eu morava no Rio. É. No Rio. É, no Carioca Rio. Goza. No Rio. No Rio. E saiu uma fofoca e a Hebe acreditou. Uma fofoca a teu respeito? Não, da Hebe. Mas a Hebe pensou que eu tivesse falado alguma coisa. Aí você nós... não pode lembrar a fofoca? A Hebe vai ficar triste. Então aí nós encontramos num restaurante e eu percebi que ela não me cumprimentou. Aí cheguei para ela e falei, qual como? O que foi? Ela falou, não, porque ela não mente, a Hebe, né? A Hebe é uma pessoa linda, espetacular. O que ela é na televisão, ela é pessoalmente. Ela disse, não, você disse isso, mas eu não falei. Aí expliquei. Aí ficamos grandes amigas. Daí para frente. Daí para frente.
A gente tem uma grande amiga sua fazendo parte do programa hoje, a teu pedido. Você sabe que o Paulista 900 é o teu programa hoje. Hoje é tudo que você gosta. Estou tão emocionada. É meu prêmio de 1988. Ai, que bom. De 87, 86. 86, 83. A gente vai ouvir uma grande amiga de Nair Belo cantando O Barquinho. Todos nós temos saudade dela. Uma surpresa para vocês também. De sol, um barquinho a deslizar no macio azul do mar. Tudo é verão, amor se faz num barquinho pelo mar que desliza sem parar. Sem intenção, nossa canção vai saindo deste mar. E o sol, pelo barco e luz de astrão azul. Volta do mar, desmaia o sol e o barquinho a deslizar. E a vontade de cantar. Céu tão azul, ilhas do sul e o barquinho, coração, divisando na canção. Tudo isso é paz, tudo isso traz uma calma de verão. Então, o barquinho vai, a tardinha sai. Vontade de cantar, céu tão azul, ilhas do sul e o barquinho, coração, deslizando na canção. Tudo isso é paz, tudo isso traz uma calma de verão. Então, o barquinho vai, a tardinha cai. O barquinho vai, a tardinha cai. O barquinho vai. Linda, Maísa. Grande figura. Saudade. Ai, mas também. Que personalidade. Mas, no fundo, era frágil, era uma menininha. Muito simples, ela gostava das coisas simples, ela não gostava de coisas assim complicadas, não. Era um amor, maravilhosa. Como vocês se conheceram, você lembra? Na TV Record. Aí eu a convidei para ir em casa tomar um drink, eu morava aqui no aeroporto, aí ela foi. Depois a gente se encontrava, aí mudei para o Rio, ela frequentava a minha casa lá. Aqui também passou o Réveillon em casa. E aí ela foi para morar no Rio, me convidava para jantar. E sabe aquela coisa? Foi uma coisa muito bonita, era maravilhosa. Maravilhosa, né? Uma linda mulher. Está aí um programa lindo que a gente vai fazer hoje com Nair Belo. E você que está ligado no Paulista 900, que sabe que esse aqui é o endereço certo de São Paulo... Liga pra gente, faz a sua pergunta pra Nair. As perguntas já estão chegando. Tem uma pergunta ótima. Quem ganha na risada, você ou a Hebe? Empatamos, empatamos. Já, já a gente volta pra rir mais um pouco com a Nair Belo. Você consegue ficar séria num velório ou sai um pouquinho pra dar risada com quem pensa? Não consegue ficar séria nem em velório? Não, vou contar agora. É mesmo? Ah, eu pensei que estivesse comercial. Pois é, mas deve estar mesmo. Como é? Olha, façam suas apostas no próximo bloco. Las Vegas, a paixão de Nair Belo. Olha lá. Ei, que horror. Então, depois eu respondo o negócio do velório, então? Responde, responde depois, né, Ney? A gente está indo para comercial, não está? Então, vamos lá. Aventuras, perigos e incríveis fenômenos. Perdidos no espaço. A fantasia intergaláctica da família Robinson. Sábado, 10h15 da noite.
roleta. Roleta. Eu também não tenho capacidade para jogar outra coisa. Ah, não, mas roleta já coloco lá e vou na fela. Daí você ganha, você tem sorte não, no jogo? Não, você não, perde. Não, perco. Por isso que eu sou um pouco comedida. Claro, não, claro. Não dá para... Né, mas é fascinante. É fascinante. O que você acha do jogo no Brasil? Você acha que devem liberar? Eu acho, você sim. Você já podia jogar quando o jogo era liberado no Brasil ou você era muito jovem? Porque o jogo foi não, liberado. É, mas eu não joguei. Não joguei roleta. É, muito. Não joguei roleta aqui no Brasil. O que você acha da gente ter? Porque até tem, né? A gente até sabe que tem. Ah, claro. Mas não claro. Se pode falar muito disso porque nem é o caso. Mas se liberasse o jogo? Eu, acho que, é uma eu acho que devia. E fazer como Portugal no Cassino Estoril. Lá no Cassino Estoril você entra, o português tem que mostrar o olerite de quanto ele ganha. É. Aí, se ele tem capacidade para ir e perder uma coisa, ele entra, senão não entra. Não entra. E não turista entra. Pode entrar com passaporte. Pronto. Certo. É uma forma de trazer divisas para claro, o país e também claro. Dar um espaço para quem gosta de jogar e tem condição, não vai arruinar. Pois é, aí até aí. Porque tem gente que se arruína também, mesmo o jogo não sendo liberado. Isso é verdade, isso é verdade. Então era mais fácil liberar, né? Às vezes também o fato de ser proibido fica com a mas claro, fica uma coisa fica mais gostosa, sei lá. Eu acho que... Falando em coisa gostosa, você é casada há 35 anos com o publicitário, o Irineu Souza Francisco. 35 anos, que é uma coisa linda, porque não se fazem mais casamentos como antigamente, você sabe. É verdade, ele tem menos paciência agora, né? O pessoal agora não quer saber. Não deu certo, já não deu. Vamos trocar logo. Pois é. Não era assim no seu tempo. Não. A gente casava... A sério. A sério mesmo, a sério. Não tinha nada que vamos experimentar, não. É. Eu conheci o Irineu em 1951, na Record. Sim. Porque ele era... Ele trabalhava o Bota, eu trouxe de Limeira, porque ele é de Limeira. Sim. E aí ele foi ser comentarista esportivo, depois ele foi comentarista político. É. E ele namorou todas as meninas da Rádio Record. Sem exceção. Aí chegou a sua vez. Aí chegou a minha vez e namoramos, noivamos e casamos em 8 meses. Mas é assim. Ah, pois quando também quando não é bom, muita é assim. Paciência de ficar esperando. Não, mas você já tinha namorado muito antes? Era namorada? Porque eu li aqui na reportagem portuguesa aqui, que você casou virgem. Casei virgem. Como se fazia naquela época. Mas você sabe que eu também. Claro. Também, porque a gente era educada para isso, né? Pois não, é. Não dava para ser diferente. Gente casou virgem, pois é. Não, hoje é até meio... Eu não sei. Pois é. Eu estava vendo outro dia. Entrevista com o Mieli falou, era você. Era você a virgem? Pois é. Não sei por quê. Não, era assim mesmo. Era assim. Outro dia eu estava ouvindo uma entrevista da Marta Suplicy, aquela maravilha, conversando com o Jô Soares, que eu adoro ver. Acho um gênio da televisão. Maravilhoso. O Jô é maravilhoso, ele faz tudo, ele sabe fazer tudo, ele canta, dança, arrepia. Ele é um luxo. E ela estava dizendo, no programa do Jô, a respeito disso, que teve um tempo que era obrigado a ser virgem, depois teve um tempo que era obrigado a não ser. Ah, não ser. Que virgindade passou a ser uma vergonha, né? Uma doença, um problema que você tinha que se livrar rápido. Depende da moça, eu acho que... Eu acho também. Eu acho que hoje em dia ficou mais fácil. A gente tem a liberdade de querer ou não querer se guardar, né? Mas eu acho que tem que se guardar, sim. Pelo menos por independência. Se não for por moralismo, por independência. Porque aí quando o cara fala, não, porque vai ter... Ah, não, casei virgem, você vai me aguentar agora e fica bom. Ele gosta de jogar também com você? Não. Isso que eu queria saber, como é que faz? Ele não fala palavrão, ele não gosta de jogar. Jura? Tudo ao contrário. É por isso que ele gosta de você, é por isso, certamente. Só dois polos opostos. É mesmo? Não tem nada a ver. Ele quase não ri, é um homem sério. Jura que você é casado com um homem sério? Ai, que delícia. Em velório, agora, quando a gente entra, ele já vai para o outro lado, eu fico com ele. E ele fala, eu não te conheço. Em velório, eu não te conheço. Pois é, era até a pergunta daquela nossa telespectadora. Aliás, eu preciso mandar um beijo para ela, Margarida. Margarida, você está firme e forte. A Margarida liga para a gente todo dia. Acho que um dia a gente vai convidar a Margarida para vir sentar aqui. Porque todo dia ela liga, assiste o programa. E foi a pergunta que ela fez do velório. Você tem piada de velório? Você sabe? Não, como é que você faz? Sabe o que é? A minha família é uma família sempre foi muito alegre. Por exemplo, eu me lembro quando nós éramos crianças, dia de finados, ia todo mundo no cemitério da Vila Mariana, aí depois chegava em casa, tinha polenta, radite, comia, brincava, ria. Era, sabe, aquela típica família italiana, muito engraçada. E as minhas tias eram muito alegres. E a gente aprendeu a rir com a minha família. Eu aprendi a rir com a minha família, com a minha mãe, com as minhas tias. Isso minhas é um privilégio, também. Né? É um luxo. Eu acho. Eu acho também. Eu acho.
Mas, e a gente sempre riu. Claro que quando grandes tragédias, é óbvio, né? Porque minha família, eu perdi um filho com 20 anos, um genro. Então, é uma coisa, assim... Dura, e a minha prima também perdeu, a outra perdeu e tal. Aí, a minha prima Marisa também, que é muito engraçada, falou, olha, na nossa família, depois dos 70 é lucro. Então, qualquer coisinha que acontece, a gente ri mesmo. Certo. Aí, quando foi o ano passado, essa minha prima Marisa perdeu o marido. Aí, moço do coração e tal. Aí eu cheguei para minha outra prima e falei, bom, hoje o negócio tá bravo, nós vamos ter que manter a coisa aqui, nada de... Não tinha vontade de rir. Tudo bem. Chegamos no velório, minha prima chorando. Até ela é tão maravilhosa que ela, eu falo, posso contar a história? Mas eu não vou dizer meu nome. Ela falou, não, pode falar. Assim. Ai, que bonito. Ela assume. Aí... Quando chegou de madrugada, ela estava chorando muito, tal, ela falou, você me leva no banheiro? Falei, levo, vamos. E eu chorando também, solidária, tal, sentamos. Ela falou, Nair, chorando, estou com tanta dor atrás da orelha. Eu falei, por quê? Ela falou, não é, sabe o que é? Eu estou com um brinco de tarraxinha e as pessoas chegam para mim e fazem assim, coitadinha. E tá, tinha dois buraquinhos. Eu subi na parede do banheiro. Aí, cheguei lá no velório e falei, você fica aí que eu vou me mandar. Mas eu chorava. Ah, dois buraquinhos aqui, as minhas coitadinha. A tarraxinha enfiada. Não é pra rir? É. Claro. Ah, é engraçado. Ai, que ótimo. Depois nós voltamos a chorar tudo outra vez. Mas não. Não. Não dá, né? Não dá para parar de rir. Um telespectador pegou o teu espírito e disse uma coisa ótima, que eu achei super bonito. Quer ver o que ele disse? Nesse país onde a gente vive, uma pessoa como você é muito importante. Porque a gente, é aqui, olha. Um abraço para você, Marli Alves, uma contabilista de 40 anos lá do Ipiranga. Um abraço para você, porque num país onde está tão difícil se dar risada, você é muito importante. E é mesmo. Eu espero que alguém tenha pelo menos um pouquinho, assim, dê um sorriso, tá? A gente já está fazendo alguma coisa. É verdade. Eu procuro rir com toda a... Ontem eu falei com uma amiga, eu falei, como é que você vai? Ela falou, olha, eu estou tão perdida que eu estou no piloto automático. Tô no piloto, mas nem sei como é que eu vou. Ela colocou lá agora, para onde ela vai, ela não sabe. Eu tô no piloto automático, é muito bom. Nós estamos assim, no piloto automático. Aliás, o programa da Nair hoje é um programa gostoso, é um programa da gente rir. Uma das coisas que ela gosta, é uma surpresa também, vejam lá, vai passar aí no vídeo, uma das coisas que a Nair mais gosta de ver no cinema e na televisão. Nos cinemas, o melhor desenho animado de todos os tempos. Branca de Neve e os Sete Anões. Com aquelas figuras adoradas por todo o mundo. Feliz, Dengoso, Mestre, Zangado, Atim, Soneca e Dunga. Com um toque de gênio de Walt Disney, resultou na sensação que fez história no cinema. E cuidado... Certo, não tenha medo. Para a alegria dos amantes de cinema, revivam as maravilhas de Branca de Neve e os Sete Anões, a clássica obra-prima de Walt Disney que fez história no cinema. A Nair ria até de desenho animado. Não, mas é um desenho, eu amo, todo ano que passa eu vou assistir, eu adoro. Mas eu me lembro que eu tinha uns 10, 11 anos, eu... Falei para minha mãe, não, eu quero me vestir de Branca de Neve, porque eu achava linda aquela capa de veludo, aquele cabelinho dela. E a minha mãe fez uma fantasia com veludo inglês, tudo. Eu morava no campo, assim. Quando eu saí na rua, os meninos falavam, olha a bruxa, olha a bruxa. Aí você desistiu. Eu fiquei tão decepcionada. Eu pensei que eu estava linda. E era a bruxa. Olha, tem gente rindo aí, extra. Gostei, né? Gostei do efeito. Ai, meu Deus. Olha, tem uma pessoa aqui querendo saber como é que vai a sua fábrica de rolhas. Você já pensou como é que fica a sua fábrica de rolhas com a nova Constituição? Aquela fábrica que você tem com o Bronco, né? Tem uma fábrica com o Bronco. Ah, tá indo bem. Tá indo agora, bem. Vamos esperar, né? A nova Constituição ainda eu não estou bem a par, não. Como milhares e milhares de brasileiros. Não sei discutir. Você é uma pessoa apolítica ou você participa? Não, participo. Olha, eu leio
3 jornais diariamente. Jura? Folha da Tarde, tem assinatura, Folha da Tarde, Folha de São Paulo, Estado de São Paulo. Leio a revista Veja inteira, mesmo que não entenda do assunto, eu leio. Mesmo que não entenda. Pelo menos para aprender redação, como é que se escreve. Leio, leio a manchete, revista Contigo, Amiga, leio tudo. Ai, ótimo, é bom. Então você fica mais ou menos informada, né? É. E você tira suas conclusões. É. Claro que às vezes você não, a pessoa não concorda com aquilo que você pensa, mas você consegue tirar, né? O pessoal está perguntando também se você não tem vontade de fazer teatro. Eu sei que você fez teatro uma única vez. Você já circulou por todas as áreas. Você já fez rádio, televisão, cinema. Teatro foi uma única vez e, aliás, um espetáculo bem sucedido. É, e o caso do teatro foi até... Eu tenho medo. Eu tenho medo. Eu respeito tanto o público, eu tenho pavor de entrar no teatro e me encontrar aquele monte. Tem gente que adora, né? É. Eu tenho medo de não agradar, assim, de achar de... Sei lá, uma coisa minha. Mas eu me lembro que... Quando Vianinha, o Oduvaldo Viana Filho, estava vivo e acabou de escrever a peça, nós fomos num jantar na casa da Cidinha Campos, e aí o Vianinha se ajoelhou, me lembro que ele deu uma ajoelhada nos meus pés, assim, perto de mim, disse assim, aí acabei de escrever uma peça. Eu tenho um papel maravilhoso para você. Aí eu disse, isso foi em 74. Aí eu disse, tem palavrão? Porque eu sei que meu marido não gostava. Agora, não gostava. E agora não tem mais escolha, né? Não, olha que coisa. Não, como é a vida, ele não gostava. Eu falei, tem palavrão? Ele falou, tem. Aí meu marido estava no terraço, eu disse, Irineu, você deixaria eu fazer uma peça do Vianinha? Aí meu marido falou, tem palavrão? Eu falei, tem. Ele falou, então não. Olha. Mas falou não e eu senti que ele não... Em 76, quando meu filho morreu, em 75, meu filho morreu em dezembro. O Zé Renato... veio do Rio em janeiro e me convidou para fazer a peça do Vianinha aqui em São Paulo, porque a Berta Lorenque fez no Rio. E o primeiro a me incentivar a fazer, depois da morte do meu filho, foi meu marido. Que bonito. Denise Terpins, a Rosinha Gottfarb, disseram que para eu ter que, para eu poder sobreviver a essa tragédia, eu teria que trabalhar. É, e aí eu estreiei no teatro. É. Estreiei no teatro no Alegro Desbum. Você vê como é. A gente nunca pode falar, não vou fazer, não quero, não gosto, nunca. É verdade. E você tem vontade de fazer agora? Você vê teatro, você vai ao teatro, você vai ao cinema, você é uma pessoa que tem uma vida... Não, eu não tenho ido, porque o script do Golias são 25 páginas por semana. Trabalha muito. Então, nós trabalhamos muito, então, sabe, dona de casa e televisão. Mas se você tivesse que escolher um gênero de cinema, por exemplo, você gosta de ver comédia? Você ri de comédia? Adoro. Você escolheu uma, né, para hoje? Escolhi. Ah, um espírito baixou em mim. Já assisti duas vezes. Steve Martin. Eu acho Steve Martin um gênio. Como eu acredito no espiritismo, então eu acho que houve uma mistura de comicidade com espiritualismo. Pois é. Levaram na brincadeira a coisa. Eu achei lindo isso. Tá, e a gente vai ver. O espírito baixou em mim, de Carl Reiner com Steve Martin. Eu tentei fazer em casa, isso eu não consegui. Fazer o Steve Martin, isso, metade homem, metade mulher. Ah, pois é. Ele é maravilhoso. Ele é maravilhoso. It's my body. I'm not sharing my body with anyone. Everybody's gonna be real disappointed. Where are we going? Got to find Bacalaza. I can't go in there. Skyner, I'll think I... Excuse me, this is a private conversation, do you mind? No! Please, just do as I say. No! You seem to have control over the left side of your body, while I feel dominant on the right. Oh, let go of that. Ow! Oh, you bit! How about a little respect for the deceased? Let go of my hand, you brute. I will not. Ow! Just stop it. If you want me out of you, then you must stop this ridiculous behavior. Lady, I don't know how you got in there, but I'm going to get you out of me right now. Let's go. Just wait. I'll go first. Calm down and try to concentrate. I'm the right side. Ah, and you're the left. First me, then you, me, you. See? If we just cooperate, now all we have to do is find Prakalasa.
Actually, there's something we have to do first. What? We really have to take a leak. Oh. TV Mix 4. Veja agora os principais assuntos que você encontra na edição desta sexta-feira da Folha de São Paulo. O deputado Ulisses Guimarães completou 72 anos nesta quinta-feira. Ulisses passou o dia recebendo cumprimentos pelo seu discurso no encerramento do Congresso Constituinte e pelo seu aniversário. O deputado dá largada na sua campanha presidencial com a festa de aniversário e um comício no centro de Goiânia. Além do aniversário de Ulisses Guimarães, o day after da promulgação da nova Constituição agitou a área econômica. O consultor-geral da República, Saulo Ramos, divulgou um parecer afirmando que o tabelamento de juros em 12% não está valendo. Segundo Saulo, são necessárias medidas complementares para que a lei passe a vigorar. O anúncio da decisão da Presidência da República provocou aumento nas taxas de juros no mercado financeiro e cresceu a procura por dinheiro de agiotas. E no Chile, o general Augusto Pinochet enfrentou o dia seguinte ao não do plebiscito que decidiu sua permanência no poder até 97. Depois de 15 anos de autoritarismo, o Chile disse não ao regime do general Augusto Pinochet. Foi uma grande vitória da democracia e mais uma fragorosa derrota das ditaduras na América Latina. Sexta-feira é o dia em que a Folha de São Paulo circula com o encarte Comida e o suplemento Viva. De alguns anos para cá, o rock tem assumido um lado mais prático e menos poético na sua defesa das grandes causas. No próximo dia 12, o Brasil vai entrar na rota desse movimento com um grande show em favor da Anistia Internacional. A edição desta sexta-feira do Viva faz um balanço do rock militante. Este é o Teatro Anchieta, lindo! Aqui, todas as noites, acontece a cerimônia do adeus, que depois de 28 anos, traz de volta para São Paulo Jean-Paul Sartre e a fascinante Simone de Beauvoir. Astro vai entrar no ar a partir das 10h15 da noite. Portanto, você vai continuar a ter clipes, abelhas, variedades, humor, os colaboradores, os debates, enfim. Nós vamos continuar mixando e mostrando essa pauliceia desvairada. Portanto, repetindo, redundando, a partir das 10h15, TV Mix 4. São 180 anos reunindo na memória todas as gerações de brasileiros que fizeram com ele o melhor da história do nosso país. Banco do Brasil, 180 anos. Depois do esporte, depois do banho, depois de tudo, After Sport de Atkinsons. Imbatível. Garantido. Qualidade e no Jumbo Eletro. Alfa Crespa. Couve manteiga. Isso, carora. Só 19 cruzados cada, né? Usa cuca, né? Aproveite as ofertas do Jumbo Eletro. Você sabia que nas tintas e vernizes tem Bayer? Para metais, madeiras, pisos,
ou plásticos. Tecnologia é Bayer. Se é Bayer, é bom. Buongiorno, Dona Santa! Ah, buongiorno, padre! Buongiorno! Mas, Dona Santa, hoje não é dia para ficar no tanque, não? Não, é que hoje aqui em casa nós tivemos assim um pequeno gesto de gentileza, né? E tinha tanta sinceridade no gesto que eu acabei no tanque. Mas do que a senhora está falando? Nada, padre, nada. Foi uma piada do Dia das Mães. Ah, e por falar no Dia das Mães? Pelo dia de hoje, Deus abençoe. Ah, grazie, padre. Mas que linda, mas não precisava. Mas como não precisava? A senhora é a mãe que eu não tive, não? Como? Sim, a senhora, Dona Santa, é a mãe que eu não tive. Mas como não teve? O senhor é filho de chocadeira? Mas como? É assim que se fala comigo, é, Dona Santa? Mas como é que o senhor vai dizer pra mim que o senhor nunca teve mãe? Mas eu tinha 2 meses de idade quando minha mãe morreu, não? E daí? Tinha 2 meses de idade, mas teve mãe, não teve? E depois esse negócio de falar que eu podia ser sua mãe, não pega bem, viu? O senhor podia ser meu avô, eu podia ser sua neta. Mas como? A senhora perdeu a memória, é? Mas eu não. Eu me lembro muito bem, eu era um mocinho ainda quando saí do seminário e vim aqui pra minha igreja. E a senhora já morava aqui, de velha, é. Olha aqui, a senhora, pra mim, é a mais velha moradora do bairro do Bixiga, é. Padre! Que saudade, Elias Gleiser, era a Laura que trabalhou, é, Laura Cardoso. Ai, que saudade. Que saudade. Você tem algum trabalho, como esse, por exemplo, que ficou, que você gostaria de refazer? Muita gente perguntando de trabalhos que você fez. Por exemplo, Santinha e Epitáfio. Ah, Epitáfio e Santinha. Pois é, e o teu trabalho com o Corte Real. É. Como é que era? Foi maravilhoso. Nós ficamos 4 anos em primeiro lugar no Ibope. No Rio, porque não tinha videotape, a gente tomava avião e ia ponte aérea, né? Imagine que loucura. Você ia fazer aqui e lá? É, aqui. E naqueles aviões da Real, não era? Aqueles aviões que... Quarta-feira era aqui, sábado era o show, o Riso é o Limite, com o Jota Silvestre, nós fazíamos o quadro. Mas ficou 4 anos, dava 85 de bope, era uma loucura. Que maravilha, né? Bons tempos aquele. Foi muito bom. Ganhei 3 roquetes com esse programa, Roquete Pinto, que era... Que é, também, que era... nem tem mais prêmio agora, né? Tem roquete, ainda não tem. Tem o Troféu Imprensa, tem o Troféu Imprensa lá do SBT. Eu ganhei a Dona Santa o Troféu Imprensa. Ah, eu adoro ganhar prêmio. Ai, é bom, né? Não é bom? Eu não ganhei nenhum ainda. Você vai ganhar também. Um dia, quem sabe. Vai. Muita gente ligando, Nair, para falar do teu lado espiritualista, que eu acho que é um lado muito importante das pessoas. Como é que você leva esse seu lado? Você é uma pessoa religiosa, você nasceu uma menina católica, certamente católica, italiana e tal. Católica. Como é que você desenvolveu esse lado? Bom, eu não sou espírita praticante, não. Eu não frequento centro nenhum. Mas eu fiquei acreditando muito mais por causa... Depois da morte do meu filho, eu já acreditava. Depois da morte do meu filho, 1 ano e meio depois, eu fui no Chico Xavier e recebi uma carta. E uma carta maravilhosa, de 90 páginas, que o Chico psicografou. E tinha uma frasezinha lá, sabe? Aquelas que você... Eu tinha comentado com meu filho num dia de janta, nós estávamos jantando, comentando. Só vocês dois? Só eu, sabe? Ah, eu fico arrepiada com isso. Foi maravilhoso. Que delícia. E foi uma bênção dos céus. Eu nunca mais depois, eu nunca mais voltei lá no Chico, me contento com essa carta, acredito que meu filho esteja bem e que eu tenho que continuar vivendo. Eu acho muito importante você acreditar que existe uma outra vida. O pior de tudo é a saudade. É a saudade. A pior coisa, a palavra maldita essa, né? Nem diz, tem gente que acha que é linda essa saudade, eu acho horrível. É. A pior coisa, mas eu acho que você tem que ter força para continuar vivendo. Para os outros filhos, para o seu marido, para os seus amigos. Acho que tem que ter força. Porque já que é irreversível, é verdade. Vamos em frente. Você sabe que eu perdi meu pai há 2 anos e pouco, vai fazer 3 anos, e eu sei o que é essa dor, mas ele dizia uma coisa para a gente, quando ele estava vivo, que era assim...
Perder um pai é difícil, porque eu já perdi o meu. Mas Deus me livre de perder um filho. É verdade, não tem. Porque a dor, ele disse que é uma coisa inacreditável. É inacreditável. Ele perdeu um irmão quando era jovem. E realmente deve ser uma coisa muito dura. É, né? Inacreditável. É. Eu, quando ele morreu, eu fiquei 3 meses indo na igreja todo dia pedindo, pelo amor de Deus, pedindo para todos os santos para me deixar voltar a sorrir. Ah, pois é. Eu rezava demais, eu dizia, por favor, fazer com que eu me conforme. Porque é irreversível, então. Tem que ter força para isso. Deus, eu pedi e ele me atendeu. Eu espero que eu esteja ajudando alguém, né? Pois é, eu estou ouvindo. Hoje eu falei coisa. Com uma moça que perdeu o filho há 20 dias atrás, quase 2 horas no telefone. Ela que te ligou para contar essa história. Ah, toda semana. Sempre tem. Eu passo a minha experiência. Quem for inteligente, absorva, pois senão paciência. Pois é, exatamente. É aquela coisa, não vamos ficar sentada na calçada chorando, porque não dá mesmo. Você sabe que eu tenho um motivo para você dar uma gargalhada maravilhosa agora. Me contaram aqui nesse ponto eletrônico uma coisa que eu acho que você ainda não sabe. O Lafon, não é, Ney, da Bandeirantes, acaba de ligar para cá para dizer que a partir do dia 17, Ney... A partir do dia 14 de novembro, vão reprisar Dona Santa na Bandeirante. Ah, você não sabia disso? Não. Todo dia. Ai, que Lafon. Ai, que delícia. Bom. Tá vendo? E hoje é meu dia. Você vê que delícia, que notícia boa. Eu tô super emocionada aqui de ser a pessoa que tá te dando o essa notícia. O Lafon tá lá vendo. Tá vendo, tá a gente. Tá vendo, eu falei, você tem uma audiência, ai, menina. Ai, que bom. Eu fico com medo também. Não, eu nem faço aquela você coisa fica, que você... Né? Claro. Quem sabe o que é isso aqui fica ah, com medo. É verdade. E aquela coisa que você fala, eu quero parecer inteligente. Eu sabe aquela quero coisa parecer que você fala, eu não quero falar nenhuma bobagem. Isso. Eu não quero que ninguém pense que eu não entendo nada das coisas. Não é aquele medo que a gente tem. Eu acho que essa coisa... Mas a gente ser... falando com o coração... É verdade. Não é mesmo? É verdade. Eu é acho. Verdade. As eu pessoas acho. Até desculpam os erros da gente, é, né? É, claro. Eu acho. Aliás, as pessoas que trabalham com você... São todas pessoas muito, muito felizes. A gente, o Marcelo, cadê o Marcelo lá? Que ela adorou o Marcelo, o nosso câmera. Que graça. O Marcelo teve lá, não é só câmera, não. O Marcelo faz de tudo. E o Marcelo foi lá gravar o trabalho da Nair na Bandeirantes. E o pessoal deu depoimentos a respeito dela. A gente vai ver isso agora e a gente volta aqui com a Nair enquanto as pessoas estão falando. Vamos lá ver. Oi, Nair, tudo bem? Olha, realmente eu não tenho pergunta nenhuma para fazer para você. Só dizer que eu amo muito você. Você é uma colega sensacional. E é aquilo que a gente já sabe. A gente se olha e já sabe o que quer dizer no ar. Não faz? Né? Então, faz isso que ela um abração chora. Muito forte para você. Nossa. E parabéns por todos esses anos que você está na televisão. Um beijão. Eu acho a Nair Belo uma mulher muito maravilhosa. Igual eu nunca vi. Já trabalhei com ela muitos, muitos anos, fiz a Dona Santa com ela no seriado e é uma pessoa fantástica. Mas eu não quero te fazer uma pergunta, eu quero te mandar um beijo e todo o meu carinho pelo que tem, você tem sido comigo, uma pessoa maravilhosa. Você é uma esposa divina, uma mãe sensacional e eu te admiro muito. Um beijo grande para você. Gostaria de saber, qual é esse segredo seu de... De viver sorrindo, sabe? Sorrindo o tempo todo, sabe? Todos os momentos da sua vida, acho que você vive sorrindo. E você também saber qual foi o dia em que você mais sorriu, mais deu risada, sabe? Nair Belo. A Nair Belo, como profissional, é uma das atrizes mais excepcionais que eu já conheci, porque ela faz uma comédia... de uma forma tão brasileira, de uma forma tão universal. Ela lembra um pouco aquelas grandes atrizes italianas que são capazes de extrair a alma, a maneira doce, verdadeira, primitiva de uma gente humilde e simples, né? E eu vou pedir para ela contar um dia que nós gravamos aqui o Bronco e que ela teve que repetir mais de 20 vezes uma fala e ela vai dizer por que que ela fez isso. Um beijo, Nair. Eu sempre trabalhei com a Nair, eu acho a Nair uma mulher espetacular. E sempre gostaria de trabalhar com ela, porque ela é espetacular mesmo, a Nair. Eu amo ela, entendeu? E ela como profissional deixa a gente tranquilo. É isso aí que eu tenho que falar. E um beijão pra ela, Nair. Te adoro. Companheira de trabalho. Que linda.
Unanimidade geral, olha só, que coisa linda, que coisa linda. Pelo amor de Deus. Ai, Nair, desculpa, ela está triste. Vamos lá, vamos responder as duas perguntas. Obrigado, a pergunta do Maninho, qual é o segredo de você viver sorrindo e qual foi o dia que você riu mais? O segredo de viver sorrindo, aliás, vários telespectadores também que fizeram, ligaram fazendo essa pergunta, aproveitem agora. Não, é como eu já disse, que a minha família é muito alegre, aprendi com a minha família. Então, eu acho muito importante você ser criado num lar onde haja riso. É verdade. Porque a lágrima porque também... Porque aí você aprende a chorar quando você sabe rir. Mas é lindo isso mesmo. Mas se você é não sabe mostrar emoção, você não consegue nem chorar nem rir. Você fica naquela coisa dura. Pois é, vocês veem, eu passo do riso para a lágrima. Numa maior, mas aí. São as emoções que estão aqui, a flor da... Diva. Mas o que eu falo, em velório, esse velório do ano passado, acho que foi um dos dias que eu mais ri. Jura? É verdade, eu ri muito. O negócio do brinco é muito engraçado. E essa cena que o Chacal perguntou, que você teve que gravar 20 vezes, o que aconteceu com o Bronco? Ah, não, é porque eu não estou lembrada muito bem. Você vê, agora parecia inteligente. Não, tudo bem, você não lembra. Porque eu esqueci uma fala e tive que repetir. E quando chegava no meio da frase, eu ria e voltava, ria e voltava, entende? Foi isso. Nada de muito especial, nada como o brinquinho. Não, nada como o brinquinho, nada, não lembro muito bem, não. É isso aí. O Chacal Anselmo Vasconcelos. Que é uma gracinha. Ah, todos são maravilhosos. Renata, a Cida, a Geleia. Renata, pois é, todo mundo. Que delícia. A gente vai ver, então, agora um trecho do trabalho que a Nair faz lá na Bandeirantes. E que é o Bronco, né? O show do Bronco. Chama Bronco o show? É, chama o Bronco. Então, é o Golias. É o Golias, que é uma outra figura maravilhosa. Sensacional. Já a gente Golias vai? É muito então vamos perguntar. Vamos lá? Então vamos lá. Depois a gente pergunta. Então, Bronco, deve ser o primo parceiro. Vocês não vão atender. Vocês não vão. Deixa tocar. Não. O vacilo não. Não. Já tá tudo bem. Fala que não é problema. Bronco, vai atender, receber. Não, muito bem. Vai atender, receber. Minhas queridas primas. Primo Basílio. Meu Deus, que lindas. Olha, continuam lindas como sempre. Saudades, não é verdade? Mas me dê um abraço, pelo amor de Deus. Primo. Minha prima. Há quanto tempo que... Não, você não mudou nada. Vocês também não mudaram nada, continuam ótimas. Olha só que beleza. Mas você lembra do Bronco? Meu amado primo. Vem cá, primo. Vem cá. Mas ele continua. Você não se atreva a me beijar outra vez. Você não se atreva a me beijar outra vez. Primo, o que é isso? É um costume francês. Eu fui educado na França, você sabe, não é? Aqui eu te apresentar. Aquele é o nosso amigo Chacal. Oh, meu Deus, que belo rapagão saudável desta maneira. Vem cá, meu filho. Não, não liga não, são dois grosseirões, vem cá. Minhas gracinhas, olha só. Ai, ótimo, que fácil de você, ó. Pois é, mas você... Escuta, você vai embora hoje, né? Gostaria de dizer que o Rindo vai estar se apresentando neste domingo, segunda e terça-feira que vem, na Rodovia do Liceu. Vamos falar da imitação. Aí, a gente está vendo o queridíssimo Escova, que é um outro humorista muito talentoso, que amanhã vai estar aqui no Paulista. Essa câmera está atrás da gente, né? Aqui tem surpresa toda hora, viu? É pela frente, é por trás. Enfim.
Muita gente ligando e continuam gostando muito do programa da Nair. É sucesso total. Dessa nova fase do Paulista 900, a Nair é a recordista. Aliás, ficamos sabendo que a Lolita Rodrigues, Lolita, Lelinha, um beijo menininha. Com aqueles olhos verdes maravilhosos. Eu adorava a Lolita naquele almoço com as estrelas. Clube maravilha. Dos Artes. Precisava fazer de novo um programa assim, né? Mas ela coisa vai linda. Voltar, vai voltar. E ela te faz uma pergunta braba, que olha, como é que você vê o palavrão na TV, Nair? Como é que você vê também essa permissividade na televisão? Cenas de sexo, etc., já que você é moralista. Você é moralista, né? Como é que é isso? Ah, eu sou. Eu acho que você não pode fazer tudo na televisão, não. Não é censura, não. Eu acho que não pode fazer, porque uma televisão que entra na casa das pessoas... Nós somos conservadores, o brasileiro é conservador. Então, o pai, a mãe, não gosta que a criança... Ouça, eu concordo, eu acho que tem que ter um certo respeito, sim. Uhum. Não acho que tem que ser, vai dar valsa. Otávio Mesquita do Perfil agora está se revelando, sabe Otavinho Mesquita? Que claro! Está se revelando um espectador assíduo do Paulista. Ah, que gracinha, dois dias já que ele liga e faz uma pergunta para você. Gostaria que você definisse a sua amizade com a Hebe, o que ela significa como amiga. Você é a segunda mãe que eu gostaria de ter, diz ele. Ai, olha que lindo, bonitinho. Que bonitinho. Bom, ai, que comovente, eu tô perdendo a voz. Vamos fazer um brinde? Vamos. Ela me falou que ela pro gosta... Pro Tavinho, pra Lolita, pra ela. Que ela gosta de um guarzinho, pra todos eles, Otávio. Pro pessoal que trabalha em televisão. Essa profissão isso, que a gente sabe... Ou então, vamos lá. Isso. Que a gente sabe que é uma delícia, mas que tem os seus momentos duros também. Se tem, como qualquer trabalho, se você não fizer pois com amor, não vale a pena. Mas o Otavinho, eu conheci o Otavinho quando ele estava na TV Bandeirantes, no setor comercial. Certo, não era o que ele fazia antes. Aí depois ele fez aquele sucesso, aquela entrevista no Rio de Janeiro, no banheiro e tal. É, lembra? No carnaval. Aí desinvestou, o Otavinho é um menino maravilhoso. O que ele está perguntando? Da Hebe. Bom, você definia sua amizade. Pois é, eu disse que a Hebe é uma pessoa, o que ela é na televisão, ela é... Na vida real, uma mulher que não mente. Então você pode acreditar numa pessoa que não mente. É uma coisa maravilhosa você poder lidar com sinceridade. Boa, é de um coração emotiva, chorona também. É, igual. Pois é. Eu disse que na outra encarnação eu queria voltar à época. Ah, eu também. Como é que a gente vai fazer? Quem é que tem? Você também? Olha aí. Fila também. Tá vendo, Hebe? Olha que então delícia. O Otavinho disse: Deus lhe pague, Otavinho, que elogio lindo. Bonitinho, não gostando. Linda você, Nair. Foi uma delícia ter você muito aqui. Muito obrigado. O público todo, muita gente ligando, eu a gente quer agradecer. Ela vai levar com ela as perguntas e vai responder a cada uma. Infelizmente, o programa está no fim, mas olha, eu quero te dar um beijo. Muito obrigada. E dizer viu? Que você é uma das pessoas eu mais bonitas você, que eu conheço. Ai, que gostoso. Ai, que gratidão. Obrigada por ter vindo. Valeu. Para a equipe maravilhosa desse programa. Paulista 900. Oferecimento tecnologia Bayer.